nosso show. Desfocada, chegando pela primeira vez hoje aqui em Garapiaçu. Quem não tem hora pra chegar em casa, bota a latinha pra cima aí. Bota a latinha pra cima. Então, bora na contagem regressiva. Todo mundo. 5, 4, 3, 2, 1. Esfocada. Joga pra cima, joga! Joga pra cima e pode dar uma na mão! Já! Eu quero fogo! Já! É muita onda! Cadê o bichinho das mulheres solteiras aí? Cadê o bichinho das virgens? Quem tem amigo corno, dá um grito. Quem tem amigo viado, abraça ele aí. Madu! Eu quero fazer o seguinte. Quem não deve nada pra ninguém, dá um grito. E quem nunca vai casar, dá um gritão aí pra mim. Oi, meu irmão, o bagulho hoje tá doido aqui em Garapiaçu. O nosso maridão esfogaçalte chegando pela primeira vez. Quem acredita no Papai do Céu, bota as duas mãozinhas pra cima aí. Quem vai amanhã acordar meio-dia, dá um grito. Eu quero fogo! Então joga a xerequinha. Tá tocando na pressão.